Ei, olha o carro que o Bruno vai pegar, mano. Ei, vamos pegar agora um Uber aqui. Esse Uber aqui, mano. Pega a precisão da adesivagem do cara. Olha aí. Que pira, moço. Que? A mansa corno. A mansa corno. Não acabou, não. Não mencionar. Ei, tá demais, tá demais.